pessoas que deveria. Você não vai conseguir vencer se não tiver uma equipe que possa fazer o trabalho dela. É o que eu digo para os meninos na oficina. Bom, escuta Fala aí pessoal, tudo beleza? Outro vídeo no canal, vou te mostrar o novo carro que eu ganhei. A Sally, namoradinha do McQueen. Ela é advogada, ela dorme na casa do Hotel Cone. Esse é o novo carro que eu ganhei lá em Seis Cavalho. Ah, eu moro no Morrinhos. Então eu comprei num Seis Cavalho, eu comprei R$20. Mudou o preço. Era uma Ferrari ela. Não dava pra comprar três, porque lá tem três cruzamentos que eu tenho. A igualzinha da Centro de Habilidades, Rusty's. Tchau. Sim, aqui é o Pelando McQueen. Eu uso hoje ferrugem modificante Rusty's nova fórmula pra traseira. E não tem nada melhor pro para-choque do que Rusty's. Puxa, olha como brilha! Use Rusty's e você também pode ficar igual a mim.